Com vocês, as vozes mais parecidas com ele, rapaz. Gustavo Lima, gente, o embaixador. Ai. Gira a vinheta. Esse cabelo cor de ouro é que me deixa louco. Esse sorriso nos seus lábios que... Ô, Tremonito, bom, eu sou o Milher Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Gente, eu tô estranhando estar aqui, né? Do outro lado, na cadeira do chefe, me levei. Tô até assim meio estranho olhando pra câmera, tá meio esquisito. Pô, tá igual o Jorge Matheus quando vai pra apresentar e o Jorge tá do lado direito e o Matheus do lado esquerdo, rapaz. É verdade. Bom, galera, já vai deixando o dedo no like aí. Ó, eu sei que vocês gostaram demais do primeiro vídeo que a gente colocou. É verdade. Essas vozes que a gente colocou aqui, pelo amor de Deus, parece demais. Também não se esqueça de se inscrever no nosso canal, a gente quer bater 320 mil inscritos. E segue a gente no Instagram que vai passar agora, nesse momento aqui. Voz parecida, não é voz igual, não é voz melhor, voz pior, não é sátira, não é porque a pessoa está copiando. Voz parecida é os trejeitos parecidos com Gustavo Lima, o timbre parecido com Gustavo Lima. Às vezes, nem sempre a pessoa faz isso porque ela quer. Às vezes já é dela, é o dom dela, é o talento. Trejeitos dá pra copiar, mas o timbre não tem como copiar. Pra começar, turma, esse garotinho aqui que canta absurdamente alto e absurdamente bom, é ele, rapaz. Quem é, Juliana? Hugo Mata, gente. Ele que tem aí uma voz muito parecida com o Gustavo Lima, porém, ao contrário do que a gente sempre mostra aqui, que são mais covers, o Hugo Mata, ele tem um trabalho profissional, ele já tá aí com uma carreira se consolidando no mercado sertanejo. Ele acabou de lançar um projeto, Bar da Bebedeira, e eu, quando eu escutei esse clipe no YouTube, meu Deus do céu, eu tava passando vários clipes e eu fico, vou trabalhando ali no computador. Quando eu escutei, eu falei, uai, o Gustavo Lima gravou já aquele projeto Voz e Violão lá? É. Pelo amor de Deus, eu fui ver dez ele. 10 anos, rapaz. De Gustavo Lima? Exatamente. Será? Esse cabelo cor de ouro é que me deixa louco. Esse sorriso nos seus lábios que eu me entrego todo. Não sei mais ver minha vida sem você por perto. Amo sem você comigo. É ele, o Hugo Mata, eu fui ver. E ele tem um projeto muito interessante chamado Bar da Bebedeira. Ele é um excelente compositor. E ele é de Umuarama, Paraná. Antes de tudo, eu vou colocar aqui um vídeo que viralizou ele cantando com Gustavo Lima. Alguns anos atrás, quando o Gustavo não era o embaixador. Confere esse vídeo aqui, ó. E quem me viu, se visse hoje, não acreditaria que o cachaceiro virou homem de família. Troquei a noite pelo dia. E quem me viu, se visse hoje, não acreditaria. Troquei o bar, agora é só sorveteria. Só eu e ela, quem diria que o cachaceiro virou um homem de família. De família. Ah, moleque. É, pessoal, esse vídeo aí, eu tenho certeza que bugou a sua cabeça, porque não dá pra saber quem é quem. É. Exato. Muito parecidas as vozes. Exatamente, porém no projeto que ele lançou, nas músicas autorais, já dá pra perceber a identidade dele. Sim. E que ele não quer copiar mesmo o Gustavo Lima, os trejeitos do Gustavo Lima. Ele tem o timbre dele, que é muito parecido com o Gustavo. Inclusive, eu vou colocar aqui pra vocês a música Bar da Bebedeira, que leva o nome do projeto. Inclusive, é composição dele. Essa música é boa. E esse DVD é produção do Blenner Michael. Gostei demais, rapaz. Demais, rapaz. Confere aí. Se continua, eu tô aqui bebendo no bar da bebedeira, sentado sozinho na última cadeira, ouvindo... É muito legal ver que ele busca um estilo de sertanejo que combina com ele, que é a identidade dele. Ele não tá querendo buscar um estilo de outro artista. Isso é muito interessante, é legal que ele tá trazendo ali um acústico, que é uma coisa que tá muito forte no mercado. E fez um bom acústico. E tanto é, se ele quisesse copiar, ele lançaria umas bachata aí pra falar. É, isso que eu quis chegar foi isso. Porque ele poderia muito bem colocar uma música bem parecida com do Gustavo Lima. Só que ele preferiu ir pra identidade dele, uma coisa que ele acredita mais pra carreira dele. Que não desencana. Quero curtir a vida, mas sempre depois de uma balada. Coração te chama, é fato.
que acabou. É, eu achei interessantíssimo ele pegar essas músicas antigas, mas não tão antigas assim, e colocar no acústico. Achei genial a ideia. Colocou É Fato, tá um DVD muito bom aí do Hugo Mata. A gente tem que tirar o chapéu, porque o cara é bonitão, o cara tem uma aparência boa, canta muito. Então assim, rapaz, não é porque é homem, não pode falar isso? Uai, o cara tem uma pinta boa. Não falei boa, nada. Canta isso. Muito bem. Então, vamos fazer falei o quê? Não falei nada, bicho. E pelo que eu vi, já tá fazendo show pra caramba aí. Já vendeu mais de 40 datas. O menino já tá batendo na trave aqui, ó. Só falta o Romário pra empurrar pro gol. O próximo aqui é ele, rapaz. Lucas Rocha. Ele tem apenas 19 anos. Vê se me esquece, some. Se eu te ver de longe, vira a cara, finge que não vi. Mas eu não vou mentir, tá doendo lá. Novinho. Novinho, rapaz. E canta absurdamente alto. Vou colocar alguns vídeos cover dele aqui. Ainda não tem nenhuma música autoral. Como se o meu coração fosse peito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brincou comigo. E ele que é da cidade de Novo Oriente de Minas. Porém, ele já está em Goiânia aí. Já tá alguém por trás ali. O Rústico, o Ricardo Rústico já tá ali por trás. E é legal que o Instagram desse menino já tá com mais de 100 mil seguidores, rapaz. É, lembra muito o que aconteceu com o Bruno Rosa, né? O Bruno Rosa também, antes de lançar as músicas do projeto dele, antes de gravar o DVD, ele já estava sendo muito reconhecido pelos covers no Instagram, no YouTube. E isso é muito legal, porque assim, pessoal, o timbre do Gustavo Lima é muito difícil. Por isso que o Gustavo Lima tem um destaque, é um dos motivos, né? Claro que existem vários. É. Mas um dos motivos do Gustavo Lima ter esse destaque é que ele é um cantor solo, com um estilo de voz clássico de sertanejo, mas é um clássico que não é comum. Então, assim, não é comum você ver pessoas que cantem parecidos, que têm a mesma força vocal. E quando encontra, aí acontece isso, explode antes de lançar um projeto, assim, pro povo, né? Pro nacional mesmo. Exatamente. Se você sentisse amor do tanto que você sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer, mas você vem e vai. Ah, turma, e a gente não vai colocar aqui o Bruno Rosa, porque se você não sabe, a gente já fez um vídeo, é o primeiro vídeo, a parte 1 deste vídeo, Vozes Parecidas com Gustavo Lima, e ele está lá, então não comenta aí, cadê o Bruno Rosa? Eu Bruno sei que... Rosa já está na carreira dele, gente. Exato, tá bem demais. Já é o Bruno Rosa, né? E o próximo cantor é ele, Cristiano Lima, a gente encontrou ele no Instagram, né, via Instagram. Ele tem 19 anos, é do interior de São Paulo, da cidade de Itapeva. E é um menino que lembra muito o Gustavo Lima. Exatamente. Eu vou colocar um vídeo aqui pra você acompanhar. Ele tá no começo aí da carreira dele, ele tá ainda fazendo shows ali na região de Itapeva, em barzinhos, né? Então é legal ficar de olho. Inclusive, vai que aparece um empresário aqui, né? E vai, sim, chama o menino pra Goiânia, fiquei rapaz. Fiquei de olho, pessoal. Eu quero que você ame, que te faça o que fez comigo. E vai chorar. Não posso negar que viagem teu corpo. Teu cheiro é meu vício, seu beijo, teu gosto. Mas quando acaba é tudo, é momentânea dor. Eu vou pros braços de outra pessoa. Ela que eu amo não é você. Eu fico com ela, mas vou te ver. Então, gente, o Cristiano, ele é um pouquinho diferente. Ele... é um menino que ele tem, a gente vê muitas características, a gente vê que ele tem uma potência mesmo, tem uma técnica vocal, porém tem que soltar um pouco mais. E isso, às vezes, é conforme o tempo vai passando, né? Às vezes a gente vai tendo mais segurança. Eu não sei cantar, mas tem muitas coisas que hoje eu sou boa por conta de segurança, não comecei boa. Autorreconhecimento também, né? Exatamente. Então ele é mais como uma aposta, né? Quanto mais for passando o tempo, mais ele for praticando, vai ficar cada vez melhor. Aí tem muito ainda pra mostrar. Mar caindo, cê fica me ilu, e me iludindo. Você viu aí, coloquei dois covers dele. O menino canta muito, ele é simples, humilde demais, rapaz. Então vai lá no Instagram dele avisar que ele apareceu tá aqui no TV, aqui meu no sertanejo. TV. Vamos dar uma força pro Cristiano aí, beleza? Lembrando que a gente sempre vai fazer esse quadro, né? Que são as 5 vozes mais parecidas. Do Gustavo Lima a gente vai dar um time, porque já tem 2 vídeos sobre isso.
Então, os próximos cantores a gente vai estar avisando no Instagram. Se você tem um amigo, se você tem a voz parecida com tal artista e tem um trabalho sério, né, profissional, pense em ser um dia um profissional. Ou não, faz cover também. É, não faz imitação, e sim, sua voz é desse jeito. Manda pra gente que a sua hora vai chegar. Exatamente. Então espero que vocês tenham gostado, turma. Deixa o dedo no like. Comenta aí qual que é o próximo, qual artista próximo aí. Um Bruno, do Bruno Marrone, sei lá. Coloca aí. Henrique, do Henrique Juliano. Exatamente. Quero ver quem tem a voz parecida com a do Henrique. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o dedo no like, comenta aí, se inscreve no canal. Segue a gente lá no Instagram. Ó. Tchau, obrigado. Aperta no botãozinho vermelho. Fuu! Thank you.